isso aí, meus amigos. Então vamos lá, eu vou fazer esse vídeo hoje de 0 a 60 km em quantos segundos? Lembrando que eu estou com os roletes da Honda Lead, vou pegar uma reta aqui. Vamos lá. Tá um dia frio, tá um dia nublado. Inverno chegando. É isso aí, meus amigos. Estou parado aqui nessa reta. E vamos lá. Acompanha comigo. Já deu 70 aqui. E aí vocês acompanham na tela aí. Eu faço a edição, coloco o digital na tela aí. Vamos fazer de novo. Tá arrancando bem. Tá arrancando bem. Tá show mesmo. Vamos lá de novo. Lá em cima, do quarto poste para lá, começa a subida, tá? Pode ver que eu vim do quarto poste para cá e agora do quarto poste para lá é subida. Então, vamos fazer o mesmo trajeto. Tela e no velocímetro. Aqui já passou de 60, mas eu vou continuar para que não dê erro aí no digital que está na tela para fazer comparativo aí. Vamos de novo. Passou de 60 e acompanha comigo aí. É isso aí, meus amigos. Então vocês acompanharam aí. E eu deixo o vídeo mais antigo de 0 a 60 com 14 gramas. E esse de hoje que vocês viram com o de 13. Então já vai deixando o like, já vai dando aquela força aí. E até o próximo vídeo.